com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3, Norris, Sainz e Charles Leclerc. Bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Estamos de volta à Itália para mais uma etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1. E que grande corrida está reservada para nós hoje, aqui no circuito mais antigo do calendário, que sediou sua primeira corrida em 1922. Por ter velocidades máximas chegando a 345 e velocidade média de 250 km por hora, a reputação de Monza como um dos circuitos mais rápidos do esporte é merecida. Temos 11 curvas nesta pista de 5,8 km e a melhor chance de ultrapassagem aparece nas áreas de frenagem forte da curva 1 chicane. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Lando Norris fez uma volta fantástica ontem e vai largar na primeira posição. E o talentoso espanhol Carlos Sainz completa a primeira fila. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Russell, Verstappen, Hamilton, o Oscar Piastri, o Fernando Alonso, Pérez, Albon, Ocon, Magnussen, Tsunoda, Leclerc, Ricardo, Bottas, Hülkenberg, Stroll, Gasly, Joe e Rodrigues. Agora está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista. E é claro, estou acompanhado do Anthony Davidson. Ele acabou se envolvendo em uma série de incidentes graves ultimamente. Será que isso não vai afetá-lo nesta corrida? A confiança certamente é um fator primordial. E toda vez que você se envolve em um acidente, não danifica somente o carro, mas também a sua confiança. De qualquer forma, os bons pilotos conseguem desligar essa chave e se concentrar na corrida após a largada. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz, não me deixe na mão.
certo, fim de corrida. Cuidado com o carro ao entrar. Então é isso. Uma vitória merecida aqui na Itália depois de outro excelente GP. Me diz, Anthony, como você acha que ele conseguiu conquistar um resultado tão incrível hoje? Acho que grande parte do resultado se deve ao temperamento. Ele conseguiu manter a cabeça fria quando todos os outros estavam perdendo a deles. Assim, ele conseguiu tirar o máximo do carro, aproveitar a estratégia e ficar longe dos problemas. A Red Bull brigou feio pela primeira posição hoje, e é muito bom ver que valeu a pena. Eles fazem muito por esse esporte e não tem como não ficarmos felizes com a vitória de hoje. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Esse resultado diminui a distância entre o líder do campeonato e o resto da tabela. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Normalmente, meu voto vai para o piloto que tiver feito algo realmente impressionante durante a corrida. Mas, neste caso, fiquei mais impressionado com o Max Verstappen e sua corrida limpa e segura durante a prova. Vamos falar dos construtores. Nenhuma mudança no topo da tabela, mas com os pontos de hoje a posição ficou menos segura. Bom, esse sem dúvida foi um fim de semana de Fórmula 1 empolgante. Lembrem-se de se juntar a nós para mais ação muito em breve. Bem, as novas peças já foram fabricadas e vamos poder usar no próximo Grande Prêmio. Você não tem uma rivalidade no momento, mas cedo ou mais tarde a imprensa vai perguntar quem você considera seu rival. Pense bem em quem vai escolher, porque embora você vá receber fama se o derrotar, vai perdê-la se não conseguir. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem e espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!